Ai, que delícia! É, tropa, vocês pediram e eu tô fazendo aqui, respondendo comentários do jeito que vocês gostam, beleza? Hora do show! Gravação online. Será? What's going on? No. Eu não tô legal. Fora que hoje eu tô com tudo, hein? Com tudo doendo. Ah, tô cansado, velho. Bebam água. Sim! Aí, eu vou logo começando dando um salve pra vocês, beleza? Ó, um salve pro Kip, um salve pro Andrex e um salve pro Maguinho. Olha, Maguinho, o cara é meu fã. Esse é Manguinho. E um salve pra Princesinha e um salve pro Talinho e um salve pro Urizi também. Ó, e um salve pra Adriele. É, um abraço e um beijo pra vocês. Credo! Aí, bora começar, ó. Tu é... Aí você me quebra, hein? Eu sou bem macho. Tu dá muito é teu. Oh! Tu acha que engana quem? Ela não, mano. No Rio, não. Se você... Quantos rapazes são curiosos? Rapaz, vou falar logo de uma vez, eu tenho 20. Nossa, velho, eu tô ficando velho. É mesmo? Fica até não. Porque você tá de brinco. Rapaz, cara, é porque eu acho legal, eu acho elegante, mano. Eu gostei, eu acho bonito. E aí, gostaram? Parece um cão chupando manga. Uma fostora! Laudio Fluxo. Rapaz, quem me contratar primeiro tá bom. Ai, Bolsonaro. Ai, Bolsonaro. Queima ou não queima? Queima! É da gente. Só eu acho que ele tá virando no Nobru. Ai! No Blue, apelão do nariz angelical?